Temos aqui especialistas, né, do governo, do setor privado, para debater um tema de altíssima relevância e importância para o contexto que a gente vem debatendo nos últimos dois dias. Eu me arrisco a dizer que, se não é o mais importante, é dos mais importantes painéis desse evento, porque a segurança permeia todos os temas praticamente que foram discutidos ao longo dos últimos dois dias. E esse é um tema que, desde 2013, desde que o Edward Snowden resolveu se tornar mundialmente famoso, ele ganhou um apelo popular enorme, né? Embora ele seja importante e relevante, né? Desde que o mundo é mundo, desde 2013 a opinião pública passou a prestar mais atenção para esse assunto e perceber que ele afeta todos nós. Obviamente que a confiança, né? Esse é um tema recorrente nos painéis, ela passa a ser um componente fundamental para que a gente possa evoluir nesse painel, né? O público e o privado trabalhando juntos para desenvolver sistemas cada vez mais seguros, né? E buscar formas de fortalecer essa parceria. E a velocidade, eu acho que é um outro tema, um outro termo muito importante para que a gente possa desenvolver as conversas que a gente vai estimular em seguida. Como, né, que nesse mundo dinâmico, onde as coisas acontecem em milissegundos, que o governo e o setor privado vão trabalhar juntos para diminuir nossa vulnerabilidade e garantir que os nossos dados estejam cada vez mais seguros. Isso competirá aos nossos, né, estimados participantes responder. Antes, né, de começar e passar a palavra para o primeiro palestrante, eu queria, atendendo aqui a solicitação da organização do evento, ler o posicionamento da Brascom em relação ao tema segurança da informação e defesa cibernética. Prometo que tentarei ser rápido e não entediá-los com a minha voz não tão agradável. A informação é atualmente considerada como ativo estratégico tanto para organizações privadas quanto para governos ao redor do mundo. A gestão da segurança da informação e comunicação, incluindo a garantia de inviolabilidade dos dados circulantes e armazenados e proteção ante as tentativas de intrusão em áreas seguras por parte de atores não autorizados, tornou-se um desafio global. A experiência no setor revela que as medidas de proteção devem levar em conta a natureza altamente dinâmica das ameaças, seja decorrente da engenhosidade técnica ou da motivação humana em buscar brechas e vulnerabilidades. Neste sentido, entendemos que uma estratégia de segurança da informação e defesa cibernética deve contemplar quatro aspectos fundamentais: segurança das comunicações de dados, segurança dos sistemas e da infraestrutura, monitoramento e operação contínua da segurança, processos e governança. Aqui eu queria fazer uma pausa e até fazer um spoiler da palestra que vai seguir aqui, né, do nosso estimado coronel, fugiu aqui, perdão, estimado coronel Rufino, né, para fazer um elogio a uma iniciativa que foi elaborada pela Casa Militar, à época o Gabinete de Segurança Institucional da Presidência da República, que em 2005 eles estruturaram uma estratégia nacional de segurança da informação, comunicações e segurança cibernética. O coronel vai detalhar um pouco mais sobre essa estratégia, mas, na minha humilde opinião, e tendo acompanhado esse tema há algum tempo, eu percebo que essa foi a primeira iniciativa real do governo brasileiro de tentar buscar uma forma de unificar todos os esforços nessa área e, sob uma coordenação única, traçar as linhas mestras do que o Brasil quer na área de segurança cibernética. E o coronel vai poder tratar um pouco mais sobre esse assunto mais para frente. No âmbito das redes de comunicação, observa-se uma forte tendência à utilização de algoritmos de encriptação cada vez mais sofisticados. O foco moveu-se da inviolabilidade física e a consequente prevenção de escutas indevidas através de grampos na direção da inviolabilidade lógica, na qual se garante que a informação permanece inexpugnável, ainda que submetida ao escrutínio alheio desautorizado. Por outro lado,
a crescente necessidade de prover acesso a informações e sistemas através de distintas redes, tais como internet e MPLS, bem como por intermédio de diversos tipos de acesso, a saber fibra ótica, ADSL, 3G, 4G e mesmo Wi-Fi, torna inócuas as técnicas de proteção que sejam específicas a um ou outro tipo de rede. Por fim, rígido controle das chaves de encriptação é essencial para garantir a segurança sistêmica, como demonstra a experiência com o ICP Brasil. Técnicas de criptografia também têm papel relevante na garantia da inviolabilidade das informações armazenadas em dispositivos computacionais, tais como servidores, notebooks, tablets e smartphones. O controle de acesso às informações e aos sistemas que processam as informações refere-se, portanto, em especial criticidade, impactando a arquitetura dos sistemas e a governança de gestão, que implica necessariamente em constante monitoração. A detecção de tentativas de acesso por parte de pessoal não autorizado e a consequente vedação em tempo real são essenciais para evitar a violação da informação e uso indevido de sistemas críticos. Tais mecanismos usualmente cobrem tanto a infraestrutura computacional quanto a de rede local ou interna, devotando-se especial atenção sobre gateways com a internet. O fator humano não pode ser desprezado. O violador pode estar a quilômetros de distância ou ser um membro da própria organização, gozando, inclusive, de certos privilégios de acesso. Os mais sofisticados sistemas tecnológicos podem tornar-se indefesos ante o agressor que esteja dentro de casa. Modernos sistemas de correlação de eventos têm sido cada vez mais empregados para fazer frente às ameaças de invasão não autorizadas, inclusive tentativas de introdução de códigos malignos, tais como vírus e cavalos de Troia. Segurança também se traduz na disponibilidade dos sistemas. Ataques que congestionam concentradores de acesso à internet têm se tornado frequentes e cada vez mais sofisticados. Aqui, trata-se de um mundo sem fronteiras e, não raro, sem bandeiras. Centros de operação de segurança altamente especializados têm sido constituídos tanto por estados quanto por corporações. A gestão da segurança da informação tornou-se uma área dinâmica e com alto grau de especialização. A rapidez com que novas ameaças são introduzidas tem impulsionado empresas e nações a um esforço contínuo de troca de experiências, visando maior efetividade na prevenção e combate às ameaças através do aperfeiçoamento de sistemas e práticas. E aqui a nossa recomendação. A adesão a padrões internacionais é um fator crítico de sucesso em matéria de segurança da informação. No tocante à aferição do nível de segurança e confiabilidade de produtos de TI, já nos manifestamos em favor da adoção, por parte da Administração Pública Federal, do Common Criteria, materializada pela adesão do Brasil ao Common Criteria Recognition Arrangement, CCRA. É preocupante a obrigação de auditoria de programas de equipamentos fornecidos à Administração Pública Federal, introduzida pela Portaria Interministerial número 141, na esteira do Decreto Presidencial número 8135 de 2013. À luz do dinamismo com o qual se desenvolvem ameaças à segurança e técnicas de intrusão, são questionáveis os resultados práticos de tal medida. Por outro lado, o custo e a quantidade de recursos qualificados para execução de tais auditorias seriam seguramente desproporcionais ao possível benefício. É essencial para a credibilidade do país garantir o respeito e a proteção da propriedade intelectual dos provedores de hardware e software para que continuem motivados a fornecerem para a Administração Pública Federal. O desafio da segurança da informação requer uma visão holística, tecnicamente aprofundada, perseverantemente evolutiva, que não negligencie processos, investimentos, governança e que respeite e proteja a propriedade intelectual dos provedores de hardware, software, serviços e serviços de TI. Então, esse é o posicionamento da Brascom. Seria importante que, ao longo da intervenção dos senhores, os senhores comentem, né, alguns dos pontos que foram tratados aqui que tenham relação com a área de atuação de vocês.